não sei como é que dizer isto, mas estaria disposto a fazer a banda sonora de um espetáculo de teatro que eu estou a encenar? Epá, não sei, eu estava aqui só a experimentar umas coisas. Músico? Sim. De que forma os grandes compositores como Erik Satie, Duke Ellington, Thelonious Monk ou até Jorge Palma se relacionam com a sua vida? A sua ligação espiritual com os seres vivos do planeta Terra? O seu alinhamento dos chakras? E a sua perspectiva sobre os conflitos geopolíticos no mundo e, ou até, com o processo de criação do espetáculo Terra. O que eu posso dizer é que aceito fazer a música para este espetáculo. Na Acerte existe uma equipa de criadores teatrais que, na pluridisciplinaridade das linguagens artísticas e dos campos de atuação que abordam, representam uma mais-valia importante no acompanhamento de uma programação e dinâmica do espaço. Assim, existe uma complementariedade de sinergias entre equipas, criadores, gestores, programadores, atores e técnicos, com vista à prosecução de um plano interventivo comunitário transversal. Ou seja, não é de estranhar ver um técnico, ver um ator a segurar aqui a esquadrinha, nem aqui o encenador a fazer uns rabiscos, nem muito menos um técnico de luz fazer uma deliciosa feijoada de chispe. Aqui na Acerte, tudo é permitido. Tudo. Para o bem do espetáculo. Mas está um bocado fora da esquadria, está um bocado por. Ah, agora estou, não está nada. Tanto não está, caramba, não estás a ver. Está o. Tu não estás. Ah! Ai, ai, faltinha de jeito. Faltinha de jeito. Ai, meu. Hilda. Hilda! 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 É só o Hilda, só. Como está a ser o trabalhar neste processo? Difícil. Está a ser mesmo muito, muito difícil. A propósito disso, até me apetece dizer uns versos do Prometeu. Agrilhoado de Ésquil. Ó éter divino, ó ventos de asas rápidas, ó águas correntes dos rios. Este era o texto que eu gostava de fazer. E o texto que nós estamos a fazer é uma coisa completamente diferente. O texto dos novos escritores, daqueles que escrevem qualquer coisa e acham-se muito inteligentes. Hilda. A Hilda. Não tenho o Hilda. É a Hilda. Hilda, como é trabalhar com o Pompeu? Hilda? Olha, tem dias. Há dias que é bom, outros dias que nem por isso. Quando ele quer fazer tudo, quer ser o encenador, quer ser o ator, quer ser o iluminador técnico, quando ele se mete nestes papéis todos, não consegue fazer nada de jeito. Pronto, é o que está a acontecer neste momento. Que perspectivas encontra para o futuro? Qual futuro? Ia? Qual futuro? O teatro. Não tem futuro. É um presente sem futuro. Pelo menos aqui. Não vejo depois disto tudo, depois de tudo o que aconteceu, que isto tem algum futuro. Enfim.
Obrigado. Lila! Hilda. Meu nome é Hilda Teixeira. Não é Hilda, nem Lila, nem essa, nessas coisas todas. Pelo menos podia ter aprendido o meu nome. Obrigado. António. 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 Como foi o processo? António, gosta do elenco? António? Vamos lá despachar isto que eu estou com pressa, está bem? Epá, eu tenho mais que fazer que andar aqui a aturar. Não sei quem é que é o senhor. Victor Lobo. Pois, olha, despacho lá, eu tenho que ir ensaiar, sabe porquê? Porque eu tenho que fazer teatro, está a perceber? Como é? Olha, ter sido encenado pelo Pompeu, António? Tudo numa boa, o Pompeu é espetacular. Pá. Claro que eu percebo um bocadinho mais do que ele, pronto, já é velhote, é normal. Mas, pá, vamos lá despachar, que eu... Olha, eu só não estou nas novelas, sabe porquê? Sabe porquê? Olha, eu nem vou dizer porquê. Está a perceber? Está a perceber? António. Sim, diga lá, despacho, vamos lá despachar isto. E do elenco? Fala-nos do elenco. O que é que tem o elenco? Hã? Temos o quê? A Hilda, uma coxa. Sim. Pompeu? O que é que tem? O Pompeu. Hã? Tem mania que anda nas novelas. Sim, mais. O que é que é? Saber. Somos os três? A menina Raquel, olha, foi-se embora. Ela sabe que eu sou melhor que ela, pois claro, foi-se embora. Sim, mais, o que é que és? O que é que és mais? Vá! António Rebelo, ator, trigo limpo.